16, e vocês vão observar que eles não estavam fazendo conforme Deus estava proclamando através de Jeremias. Jeremias alertava para que eles obedecessem a Deus, mas eles não obedeciam, não queriam obedecer. Mas veja só como é a vida ali de um servo de Deus. Jeremias pregava o evangelho, mas apesar de tudo isso, as pessoas desviam do evangelho, não aceitavam por eles. Veja como não era fácil no passado pregar o evangelho. Entrava pelo ouvido e saía pelo outro. É como se estivesse pegando para as paredes. Veja que situação Jeremias enfrentava no passado. Será que não é igual nos nossos dias atuais? Porque não tem diferença nenhuma. Será que hoje não se assemelha aos tempos ímpios, os tempos passados? Será, queridos? Mas nós vamos assim ler essa passagem em Jeremias capítulo 16. E veio a minha palavra do Senhor dizendo: não tomarás para ti mulher, nem terás filhos, nem filhas neste lugar. E a vida de Jeremias não era fácil, não, queridos. Não tinha o direito nem de ter uma esposa aqui na terra, porque a missão que Deus tinha chamado a ele para pegar aqui na terra não dava nem a oportunidade dele ter ali constituído lá uma família, porque a situação era muito grave. Era tão grave que não foi possível que Jeremias se casasse, não. Mas foi ali, obedecendo a Deus, porque assim diz o Senhor acerca dos filhos e das filhas que nasceram neste lugar, acerca de suas mães, que seus tiverem, e de seus pais que os gerarem nesta terra, morrerão de enfermidades dolorosas e não serão planteados, nem sepultados, servirão de esterco para a terra, e pela espada e pela fome serão consumidos, e seus cadáveres servirão de mantimento às aves dos céus, os animais da terra, porque assim diz o Senhor: não entres na casa do luto, nem vais a lamentar, nem te compadeças deles, porque deste povo, diz o Senhor, retirei a minha paz, benignidade e misericórdia. Glória seja dada ao nome do Senhor. Seja dado ao nome do Senhor. Seja dado o nome do Senhor. E assim que estamos aqui para andar passagem de Jeremias, capítulo 16, o Senhor estava ali falando para o seu povo de Jerusalém, de Judá, e Jeremias estava com essa missão. E ele falava assim: o que aconteceria com o povo de Jerusalém e de Judá se eles não obedecessem a Deus? Mas é assim, uma missão muito árdua, muito difícil, dos profetas Jeremias no passado. Alguns até têm assistido aí as películas aí, os vídeos aí que falam desse profeta Jeremias. Ele começou a falar contra o seu próprio povo. O seu próprio povo falava ali do que Deus faria contra o seu próprio povo. Por isso ele foi ali perseguido, foi jogado em calabouço, sofreu, padeceu no passado. Mas o nome do Senhor foi glorificado através da sua vida, apesar das perseguições que ele tinha sofrido. Não teve direito ali nem a ter uma esposa, um casamento com
constituiu lá, mas a missão de pregar o Senhor, falar do Senhor, falar ali de Deus, para que o seu povo ali no passado, ele cumpriu, conforme o Senhor tinha dito. E assim continua a palavra do Senhor falando: não entres na casa do banquete para te assentares com eles, comer e beber, porque assim diz o Senhor dos Exércitos, o Deus de Israel: eis que farei cessar neste lugar perante os vossos olhos, e em vossos dias a voz de gozo, e a voz de alegria, e a voz de esposo, e a voz da esposa. E será que quando anunciares a este povo todas as palavras, e eles te disserem: por que pronuncia o Senhor sobre nós todo este grande mal? E qual é a nossa iniquidade? E qual é o nosso pecado? Que pecamos contra o Senhor nosso Deus? Então lhe dirás, o Senhor diz ali para o profeta Jeremias, olha, tu vai dizer isso para eles. Então lhe dirás, o Senhor, porquanto vossos pais me deixaram, diz o Senhor, e se foram após deuses alheios, e os serviram, e se inclinaram diante deles, e a mim me deixaram, e a minha lei não guardaram. Veja como o profeta Jeremias ali falava, Deus que mandava ele falar essas palavras: ora, vocês me rejeitaram, seus pais me rejeitaram, e vocês adoravam aí a deuses alheios aqui na terra, que não ao Senhor, o Criador dos céus e da terra. Vocês fizeram tudo isso contra a minha vontade. E Deus falava ali para o povo de Judá, de Jerusalém, das suas rebeliões, através do profeta Jeremias. Não foi fácil para um homem de Deus no passado pregar o evangelho e o seu povo ali de Jerusalém, de Judá, rejeitar as palavras do profeta. E não é assim que nos nossos dias atuais nós pegamos o evangelho, esperamos que as pessoas creiam no evangelho e aceitem Jesus Cristo como Salvador. Nossa missão aqui na terra é essa. Podemos interpretar também como profeta aqui na terra, pegando o que? Da palavra de Deus, porque a palavra do Senhor não é profecia. Se nós pegamos a palavra do Senhor, estamos profetizando da palavra de Deus. Se ele está dizendo que as pessoas obedecessem unicamente a um Deus que é dono do céu e da terra, e Jeremias está com essa missão, que não foi fácil para o profeta Jeremias falar da rebelião do seu povo. As pessoas no passado interpretaram que ele é um profeta falso, porque ele estava falando contra o seu próprio povo. E muitos ali, os reis do passado ali, começaram ali a falar que ele estava ali falando contra o seu próprio povo. Como é que pode, Jeremias? Tu fala contra o nosso povo, Jeremias, que vai acontecer isso e aquilo outro. Nós vamos sofrer, nós vamos entrar no cativeiro por causa das nossas vidas aqui na terra, Jeremias. Estás falando contra nossas vidas aqui na terra, Jeremias? Então o povo ali interpretava que Jeremias era contra o seu próprio povo, quando ele estava ali falando do que Deus ali condenava no passado. Quantos servos de Deus foram mortos no passado porque denunciavam o pecado? João Batista foi um, queridos. João Batista foi lá denunciar que Herodes estava ali com a mulher do seu irmão. E estava ali em adultério, começou ali a falar, começou ali a dizer que aquilo ali Deus não consentia com aquele pecado. E ele foi o quê? Degolado. Foi degolado. O final de João Batista foi ser degolado, porque ele denunciou o pecado, querido, no passado. Glória seja dada ao nome do Senhor. Nós também, queridos, nós não podemos nos calarmos e deixarmos as pessoas acharem que está tudo bem. Ah, eu vou me prostituir, eu vou para beber disso, está tudo bem. Mas a palavra do Senhor condena tudo isso, queridos, condena. Porque não entrarão, não herdarão o reino de Deus, o reino dos céus, quem pratica essas coisas. O evangelho lá no céu é santo, é puro, querido. Lá no céu não entra pecado, lá no céu só entra lavado e remido pelo sangue do Cordeiro. Lá não entra mancha, não sombra de variação de nenhum pecado aqui na terra. Glória seja dada ao nome do Senhor. Glória seja dada ao nome do Senhor. Mas é assim, Jeremias enfrentou muitas oposições. No capítulo 44, quem conhece aquela passagem que ele fala ali da rainha dos céus,
E naquela época eles também tinham adoração à Rainha dos Céus, que era chamada deusa Astarote, deusa da fertilidade. E eles diziam ali, olha, nós fazemos aqui libações, fazemos aqui incenso à deusa, à Rainha dos Céus, nós fazemos bolo também, as nossas mulheres fazem bolo. E nós tínhamos ali fartura, nós tínhamos prosperidade aqui na terra. Quando nós fazíamos isso, veja como eles desobedeciam a Deus no passado. Jeremias capítulo 44 fala das desobediências e rebeliões do povo de Deus no passado. Jerusalém e Judá desobedeciam a Deus, adoravam outros deuses que não o Senhor, Criador dos céus e da terra. Seja dada ao nome do Senhor. E assim a missão de Jeremias foi abrir. Vamos ver essa passagem do capítulo 44 de Jeremias, que fala justamente que as mulheres no passado diziam ali a Jeremias, nós vamos continuar fazendo, os homens também diziam, nós vamos continuar adorando essa rainha dos céus, a deusa Astarote aqui, da fertilidade, que nos concede prosperidade aqui na terra. E Jeremias dizendo aí, não façam isso não, meu amado, não façam isso não, vocês vão parar no cativeiro, se vocês continuarem fazendo essa adoração aqui na terra, porque Deus é contra esse tipo de adoração. Ninguém aqui na terra é digno de adoração, não, meu filho. Não façam isso, não. Só o Senhor e Salvador Jesus Cristo, ele sim é digno de honra, de glória, de louvor, querido, de majestade aqui na terra. Ele venceu a morte, 100% homem, 100% Deus. Ele sim, nós podemos adorar, porque ele é Deus aqui na terra, ele é Deus, querido, 100% Deus, 100% homem. É por isso que nós podemos adorar o Senhor e Salvador Jesus Cristo. Ninguém aqui na terra pode ser divinizado e dizer que é uma pessoa que merece adoração. Não, me diga uma pessoa aqui na terra que merece adoração. Me diga uma pessoa aqui na terra que é Deus aqui na terra e merece adoração. Você não vai encontrar ninguém aqui na terra que merece adoração e é Deus aqui na terra. Não vai encontrar, querido, nenhuma referência aqui na terra. Ah, é Buda. Buda é Deus? Onde é que Buda é Deus? Ah, é Allan Kardec. Onde é que Allan Kardec é Deus, queridos? Ah, é o Papa, onde é que o Papa é Deus? Meu Deus. Ninguém aqui na terra é Deus, querido. Ninguém. Ah, é fulano de tal, que é um líder religioso, conhecido aqui na terra. Ele pega ali. Ele é Deus, ele também é Deus. Não, queridos. Não, só quem é Deus é o Senhor e Salvador Jesus Cristo, na pessoa do Filho, na pessoa do Pai e na pessoa do Espírito Santo de Deus. É que merece adoração, honra e glória e louvor. Esse sim merece adoração, honra e glória e louvor. Nós aqui somos criatura de Deus, fazemos a vontade do Senhor, né? Filho de Deus por adoção, mas nós somos assim, declarados pelo Senhor filhos, quando assim nós nos tornamos adotivos, porque aceitamos a Cristo. Somos filhos por adoção, porque aceitamos Jesus Cristo como o Salvador de nossas vidas. Glória seja dada ao nome do Senhor. Thank you.
seja dada no nome do Senhor. Mas aí, capítulo 44 de Jeremias, vai falar justamente da rejeição do povo de Judá, de Jerusalém, porque adoravam ali a deusa Astarota, que nos tinha nessa terra. Jeremias 44, quando as pessoas chegaram a declarar no passado, diziam isso. Então responderam a Jeremias todos os homens que sabiam que suas mulheres queimavam incenso a deuses estranhos, e todas as mulheres que estavam em pé, em grande multidão, como também todo o povo que habitava na terra do Egito, em patos, dizendo: quanta palavra que nos anunciaste em nome do Senhor, não te obedeceremos a ti. Veja como era a situação aqui. Jeremias recebeu essas palavras dos homens ali, das mulheres ali. Não, as palavras que tu disseste do Senhor, não obedeceremos a ti. Não obedeceremos a ti. Glória seja dada ao nome do Senhor, queridos. Não obedeceremos a ti. Veja como era difícil a missão do profeta Jeremias no passado. Eles chegaram a jogar na cara de Jeremias: não obedeceremos a ti, não. Vamos continuar fazendo o que fazíamos no passado. Tínhamos prosperidade aqui na terra, como eles dizem assim. Antes, certamente, cumpriremos toda a palavra que saiu da nossa boca, queimando incenso a deusa chamada Rainha dos Céus, oferecendo libações, como nós, nossos pais, nossos reis e nossos príncipes, temos feito na cidade de Judá e na rua de Jerusalém, e tivemos então um fartura de pão, e andávamos alegres, não vimos mal algum. E chegar a dizer a Jeremias: não vimos mal algum em adorar a deusa, a Astarota, da fertilidade, da prosperidade aqui na terra. Tínhamos fartura de pão aqui na terra. Chegar a jogar isso na cara de Jeremias, o pregador, o profeta ali no passado, falando que eles adorassem unicamente a um Deus criador no céu da terra. Chegar a dizer, jogar na cara de Jeremias: olha, nós tínhamos fartura de pão aqui na terra, e não vimos mal algum fazer isso, adorar a Deus, a Astarota, Deus da fertilidade. E eles faziam isso, queridos, meu Deus. Veja como a missão de Jeremias não foi fácil. Certamente cumpriremos toda a palavra que saiu da nossa boca, queimando incenso a deusa chamada Rainha dos Céus, oferecendo libações, como nós e nossos pais, nossos reis e nossos príncipes temos feito na cidade de Judá e na rua de Jerusalém, e tivemos então fartura de pão, e andávamos alegres, não vimos mal algum. E ainda chegaram a dizer: andávamos alegres, e não vimos mal algum. Será que esses deuses, esses demônios aí, queridos, esses deuses aí, estranhos aí, podem causar alegria na vida do homem aqui na terra, da mulher aqui na terra? Meu Deus, que alegria é essa, queridos, que as pessoas chegavam aqui a declarar diante de Jeremias: olha, nós tínhamos alegria aqui na terra, na deusa Astarote, deusa da fertilidade, deusa da prosperidade, vocês tinham alegria. Meu Deus, veja como era ali a vida daquele povo ali de Jerusalém, de Judá. A missão de Jeremias não era fácil. Mas vocês pensam que as pessoas aceitaram a palavra de Jeremias, a pregação de Jeremias? Ninguém aceitou. Ninguém aceitou a pregação de Jeremias. Eles foram parar no cativeiro, 70 anos de cativeiro, para aprender a adorar um único Deus, criador do céu e da terra. Ninguém ouviu a palavra de Jeremias. Ele chegou a gritar ali nos montes, os ídolos se multiplicavam no monte de Israel. Ele chegava a dizer: terra, terra, ouvi a voz do Senhor. Pregava ali diante daquele povo, madrugava, os profetas madrugavam ali nas portas ali das casas de Jerusalém, de Judá: olha, meu povo, se arrependo, adoro um Deus criador do céu e da terra, não essa deusa Astarota da fertilidade, não, mas há um Deus criador do céu e da terra. Ele chamava aquela deusa de Rainha dos Céus, queridos. Chegava a dizer isso: Rainha dos Céus. Meu Deus, que situação daquele povo. Mas é assim, será que Jesus
também não enfrentou oposição aqui na terra quando ele pregava o evangelho, querido. Quantos rejeitaram o evangelho aqui na terra, ele também sofreu também oposições aqui na terra. Jeremias não foi o único, não. Jesus também, quando esteve aqui na terra, ele também sofreu rejeição aqui na terra, oposição das pessoas, inclusive até dos seus parentes no passado, os seus parentes na sua cidade, meu Deus, chegaram a rejeitar Jesus Cristo, querido. É tanto que ele chegou naquela cidade, não fez muitos milagres, não. Como é que ele ia fazer milagre naquela cidade se as pessoas o rejeitavam, querido? Recusavam Jesus Cristo. Está ali em Mateus, vamos ver essa passagem. Capítulo de Marcos, capítulo 6, Jesus retira-se para Nazaré, a cidade na qual ele ali cresceu, né? Se desenvolveu, um jovem, Nazaré, e partindo dali, chegou à sua terra, e os seus discípulos o seguiram, e chegando no sábado, começou a ensinar na sinagoga, e muitos ouvindo, se admiravam, dizendo, de onde lhe vêm essas coisas? E que sabedoria é esta que lhes foi dada? E como se fazem tais maravilhas por suas mãos? Mas não é este o carpinteiro, filho de Maria, irmão de Tiago, e de José, e de Judas, e de Simão? E não está aqui conosco suas irmãs? E escandalizavam-se dele. E chegavam a dizer, ah, Jesus Cristo teve outros irmãos. Como a palavra de Deus está dizendo aqui, irmãs também, não era primo não, nem prima não, meu querido. Era irmão mesmo, de sangue. Maria teve outros filhos também. José casou-se com Maria depois de ter Jesus Cristo ali concebido pelo Espírito Santo de Deus. O Senhor fez com que ele esperasse ali a gravidez de Maria. Depois ali, José coabitou com Maria e teve outros filhos. E aqui está enumerado os filhos, os irmãos de Jesus Cristo. Está aquele falando, não é esse o carpinteiro, filho de Maria? Irmão de Tiago, e de José, e de Judas, e de Simão? E não está aqui conosco suas irmãs? E escandalizavam-se nele, se escandalizavam de Jesus Cristo na sua terra, Nazaré, se escandalizavam de Jesus Cristo. E Jesus lhe dizia, não há profeta sem honra, senão na sua terra, entre os seus parentes e na sua casa. Não há profeta sem honra, nem sem honra, senão na sua terra, Nazaré estava lá sem honra, queridos. As pessoas ali escandalizavam-se nele. Os seus parentes escandalizados em Jesus Cristo, queridos. Se é que mais na frente, no Pentecostes, estava ali Pedro e João, e estava ali Maria, os seus irmãos. Será que eles agora não entenderam, não compreenderam que Jesus era o Messias, o Salvador da humanidade? Agora eles entenderam. E estavam ali no Pentecostes, reunidos ali. No Pentecostes, quando o Senhor ali deixou ali o seu Santo Espírito ali naquele lugar, o revestimento de poder, muitos ali foram preenchidos, cheios do Espírito Santo de Deus no passado. Glória seja dada ao nome do Senhor. E Jesus lhe dizia, não há profeta sem honra, senão na sua terra, Nazaré. E estava ali, queridos, as pessoas ali não honravam Jesus Cristo, não. Os seus parentes não honravam, entre os seus parentes e na sua casa, Que situação, queridos, Jesus Cristo enfrentou. Que oposição, que rejeição ele enfrentou ao pregar o evangelho. Ele também foi rejeitado, queridos. Jesus foi rejeitado por pregar o evangelho, dizer que ele era o Messias no passado. Rejeitado. Nós aqui não dizemos que nós não somos Messias, nós não somos também Deus, não. Nós simplesmente somos aquilo que Jesus disse, ide pelo mundo e pregai o evangelho a toda criatura. Ele chamava os discípulos, chamava os seus seguidores para pregar e proclamar o evangelho. Nós aqui dizemos que somos servos de Deus, filhos adotivos, porque aceitamos ao Senhor e Salvador Jesus Cristo, irmãos em Cristo. Então a nossa adoção é em Cristo. Então nós pegamos o evangelho como filhos adotivos de Jesus Cristo, de Deus, querido, aqui na terra. Glória
glória seja dada ao nome do Senhor. Tem uma passagem até muito gloriosa. Nós vamos assim, continuar lendo essa passagem para a nossa meditação. No versículo 5, ele dizia: e não podia fazer ali obras maravilhosas, somente por alguns poucos enfermos, impondo-lhes as mãos. Ele não pôde fazer muitas obras maravilhosas ali naquela cidade, não, queridos. Só alguns enfermos ele pôs as mãos e o curou. Não pôde fazer muita coisa naquela cidade de Nazaré, não, queridos. Por causa das incredulidades daquele povo no passado. E estava admirado. Veja como Jesus estava, que estava admirado da incredulidade deles. E percorreu as aldeias vizinhas, ensinando. Ele percorreu as aldeias vizinhas, ensinando, que na sua cidade, Nazaré, e estava admirado pela incredulidade daquele povo. Me rejeito, estou aqui falando do amor do Senhor, da minha vida aqui, seu Messias. Estou falando que eu sou o caminho, a verdade e a vida. Eles estão me rejeitando. Jesus com certeza estava ali declarando que eles estavam rejeitando Jesus Cristo, a pregação do Evangelho no passado. Não é fácil, não, queridos. Só Jesus foi difícil também pregar o Evangelho. Ele pregava o Evangelho e as pessoas rejeitavam. Os seus parentes ali, os seus parentes, queridos. Os seus parentes rejeitavam. E hoje não é diferente, não, queridos. E quantas pessoas se declaram aqui: ah, eu agora sou lavado e remido pelo sangue do Cordeiro. Eu sou agora um evangélico. Eu sou agora cristão aqui na terra, evangélico, porque vem do Evangelho, as boas novas de salvação, declarado crente aqui na terra, evangélico. Glória seja dada no nome do Senhor, porque eu entendi assim. E quando eu me converti ao Evangelho, quem me pegou o Evangelho foi um jovem, passou 2 anos pregando o Evangelho para mim. O irmão Eliel, lá da Mostardinha. Eu acho que algumas pessoas não conhecem ele, não, mas quem conhece ali, da Mostardinha, da Igreja Batista do Bom Jesus, passou 2 anos pregando o Evangelho para mim.